that you could control us. You thought we would bow down before your will. Now run! Run, you fools! Cataclis, galera! Galera, seja muito bem-vindo! Sou o Aka, né? Bem-vindos ao canal do Aka. Mais um prazer ter vocês comigo aqui, galera. E, galera, tá começando a nova jogatina aqui pra vocês. Eu decidi trazer esse jogo aqui. Esse jogo ele ainda está em Early Access. Vocês podem acessar um demo dele. Vou deixar o link aqui na descrição pra quem se interessar. E é um jogo que eu achei bem interessante, porque ele mistura tanto uma contagem de história quanto um deck builder, tá? Ultimamente tem saído muito deck builders, né? O que, de certa forma, tem me chamado a atenção. Galera, deixa eu só desativar um negócio aqui. Acho que isso tá ok. Perfeito, ok. Não tá ok, né? Agora travou tudo. Beleza, pequeno problema na câmera, mas agora foi. Galera, então, esse jogo aqui, basicamente, você tem duas coisas básicas aqui, que é como se fosse um ourinho, tá? É como se fosse um ouro, e aqui como se fosse mana. Você gasta as duas coisas pra usar os seus cards nas batalhas. Vamos andando aqui, tá? Só pra vocês entenderem. Aparentemente eu vim pra um mundo que não sei exatamente o que é. Aí eu peguei isso aqui, ganhei lá mais dois ourinhos. E aqui nossa primeira batalha, tá? Então, a criatura que está atacando é um escorpião. Eu posso correr dele. Eu nunca tentei correr, o que acontece? Eu simplesmente ando pra trás, ok? Ou eu posso atacar. Aqui tá o toughness dele, o quanto ele é durável, né? Aparentemente weak, então vamos lá. Vamos pra jogatina aqui, quero mostrar pra vocês. Espero que isso não tenha dado problema pra vocês. Ok. E aqui por enquanto é meu deck. Eu só tenho duas cartas no meu deck por enquanto. O deck você meio que vai construir ele. Então, primeira coisa que ele tá pedindo aqui é pra summonar criatura. Você pode ter uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco criaturas em campo, tá? Vou colocar essa criatura aqui, não tem problema nenhum. E vocês vão ver mais pra frente que esse jogo ele começa a brilhar quando você começa a combinar cartas, tá, galera? Vai ter isso também. Eu não tenho mais mana, eu não consigo usar essa carta aqui porque ela requer um de mana, certo? É bem isso. Por enquanto eu tenho esse ourinho aqui. Toda carta eu tenho que gastar uma quantidade de ouro ali. Tô chamando de ouro, galera. O jogo ele tem um nome pra isso, tá? É que eu não tô lembrando. Depois a gente olha ali pra ver o nome direitinho. Eu ataquei o bicho? Não, sinceramente nem sei. Vamos terminar o turno. Beleza, o bicho atacou a gente ataca ele de volta, tranquilo. Vamos para mais um ataque aqui, sossegado. Ele me atacou de volta. E agora eu posso usar spell? Posso usar spell, perfeito. Pum. Okay. Ganhamos nossa batalha. Usei uma spell. E nós vamos para o baú agora de recompensa. O volume está um pouco baixo, eu vou aumentar depois, galera. Mas o jogo ele está em Early Access, então tem algumas coisas, tá? Ganhei um orbzinho aqui de mana, né? E um mais um Dire Wolf, tá? Então no próximo... Na nossa próxima batalha vocês vão entender como que eu vou combinar cartas. Antes de clicar ali onde ele tá mandando, deixa eu... eu vou você, obrigado. Então, tá aqui. Chama Golden Rune, tá? De fato é ouro, mas é Golden Rune, que ele dá o pronome pra cá. E isso aqui é Soul Orb, basicamente. Além disso, tem alianças do... Allegiance. Acho que tem a ver com alinhamento. Eu não sei exatamente a tradução literal disso aqui, tá? Mas como se fosse o alinhamento da carta. Nós temos cartas tipo floresta, gelo, fogo... Corrupted e Neutral. O mais legal deles é que eles te dão alguns traits essas cartas, tá vendo? Regenerate, Frostbite, Fire Damage. Eu ainda não explorei a fundo esse jogo. Não sei exatamente o que é melhor, o que é pior. Mas eu sei que o jogo me interessou. Deixa eu... o volume já tá no máximo, ok. Let's go então. Let's go, let's go, let's go. Vamos pra mais um escorpiãozinho aqui, vocês vão ver. Vamos atacar ele, Toughness Weak, mas agora são dois escorpiões, na verdade. Então o que eu vou fazer aqui, galera, é summonar uma criatura pra cada bicho aqui, se possível. Não, aparentemente não é possível, então vamos usar isso aqui. Por que eu não posso atacar? Ah, você tá mandando eu fazer o upgrade. Ele obrigatoriamente tá me mandando fazer o upgrade. O que acontece, galera? Tanto... Vocês vão ver que tem algumas como se fossem forjas que eu posso combinar cartas fora das batalhas e tudo mais. Mas se eu estiver em batalha também, eu também posso combinar cartas. Eu posso summonar a mesma carta no mesmo lugar. Então agora ele virou um Frost Wolf, tá vendo? Um Ice Wolf, na verdade. E o alinhamento dele é exatamente o alinhamento de gelo. Eu queria travar isso aqui, mas aparentemente não tem jeito. E agora ele é um alinhamento de gelo, tá? Esse cara é muito mais forte, dá 3 de dano ao invés daquele outro dano lá que ele tava dando. Acho que era 2, né? E ele tem muito mais HP. E além disso, ele tem Frost. Que eu não me lembro o que que faz, mas faz alguma coisa até onde eu, né? Não me lembro. Ok, vamos matar aquele bicho ali, terminar o turno. Vou receber dano dos dois. Aquele lá me matou quando ele me atacou. Eu revido, tá? O ataque, então tem isso. Vamos atacar esse aqui de baixo. Let's go, baby. Perfeito, ataquei ele, ele me revidou, tranquilo. Vamos terminar.
terminou o turno que eu não tinha mais nada que fazer. Agora é minha vez de novo. Let's go. Perfeito. Vitória. Tranquilo. Vamos pro baú de tesouro, galera. Cada batalha me dá um baúzinho. E aí, baúzinho? Mais um Flame Spark. Eu nunca combinei Flame Spark. Flame Spark é uma carta do tipo de magia, tá? Não me lembro exatamente como que funciona. Aqui nós temos uma aranha, tá? E o jogo aqui ele já te avisa, olha, nem sempre é bom você combinar suas cartas, porque às vezes o inimigo, ele tem algumas habilidades especiais, e a aranha, por exemplo, ela sempre vai imobilizar uma criatura. Então, se eu combinar os dois lobos aqui, ela vai imobilizar o meu lobo e acabou. Eu não consigo fazer mais nada, por mais que o lobo seja mais forte. Então, o que ele tá falando aqui é, sumona duas criaturas que é melhor. Então, é isso que nós vamos fazer. E além disso, nós vamos atacar aqui a aranha. Perfeito, ele me atacou ali de volta. Vamos atacar aqui também. Tranquilo, não, nem vi se deu certo o ataque. Vamos usar isso aqui também. Aparentemente foi isso, ok? Vamos terminar o turno. O que aconteceu? Então, ela já imobilizou esse cara aqui. Esse cara que eu não consigo atacar com ele mais, tá vendo, galera? E é isso que teria acontecido com o Ice Wolf, caso nós tivéssemos combinado essas duas coisas. Vamos ver o que nós vamos ganhar aqui do baú. Ganhamos um Teen Biter e um livro. Não sei exatamente o que era o livro. Ah, o livro é justamente para fazer a combinação das cartas aqui, galera, tá vendo? Então, combinei lá o Fire Burst em uma coisa nível 2. Eu poderia combinar isso aqui para nível 2 também. Perfeito. Vamos pegar essa chavezinha aqui. Vamos pegar um orbzinho. Vamos pegar um pouco de ouro. Tranquilo. E vamos continuar nossa aventura. Vamos descer essa coisa aqui. Então, ele tá avisando ali que é Golden Runes, Soul Orb, etc. Nós vamos enfrentar uma criatura maior aqui. O que acontece, galera? Eu gosto desse cara aqui, do Ice Wolf aqui embaixo. E além disso, se for possível, não, não é possível. Não tenho runas o suficiente. Vamos derrubar esse bicho aqui, perfeito. Você pode... Eu deveria ter derrubado esse. Mandei mal. Nossa, mandei muito mal. Mas ok. Você ataca aqui, tranquilo. Eu realmente mandei mal. Whatever. Acontece. Ele me atacou. Ah, ele mobilizou esse. Oh God, vou perder, galera. Vou perder. Existe uma enorme chance de eu perder aqui. Esse cara aqui não consegue atacar. Agora só esse consegue atacar. Vai ficar atacando aqui. That's not good. Ainda bem que o primeiro hit que ela dá nesse bicho, o bicho... ele desvia, né? Ah, você foi liberado? Legal, não sabia que você poderia ser liberado. Perfeito, então ok. Deu certo no final das contas, mas não foi a estratégia que eu queria de verdade. E nós achamos um escorpiãozinho. Beleza, vamos coletar aqui e vamos continuar para a nossa próxima batalha. Vamos ver o que, que acontece aqui. Goblin Thief. Vamos ver o que, que tem aqui, galera. O que, que são esses bichos? São Thiefs. Basicamente isso. Vamos colocar aqui... Pera. Você gasta 9, você gasta 6, você gasta 16. Uau, 16 é muita coisa, né? Vou colocar você aqui. Eu já nem consigo summonar ele mais. O que não é exatamente legal. E você dá 4 de dano. Vamos usar um de você também aqui pra derrubar um desses caras. Perfeito. E eu não sei se eu fiz a melhor jogada. Deveria ter usado o Ice Wolf. Agora já foi. Vamos derrubar mais um aqui. Perfeito. Vai sobrar só esse. Tranquilo. Ele atacou o bicho ali. Tomou um de dano. Beleza. E agora é sua vez. Pronto. Derrubados com sucesso. Na verdade foi uma boa. Na verdade foi uma boa. Beleza, peguei isso aqui, que é um Thief. Ele rouba 4 sempre que ele dá dano. Interessante. Interessante. Vamos pegar mais runas aqui. Vamos pegar mais Soul Orbs aqui. Mais runinhas. Vamos ver o que acontece. Tem um bicho ali. Eu não quero mexer com aquele cara lá, não. Provavelmente ele que tira, me dá a chave desse portal, né? Normal o toughness dele. O negócio tá começando a complicar, né? Tá, ele tem 2 goblins e ele. Eu não sei exatamente o que, que o goblin faz, tá? Ah, rouba 2 de ouro sempre que dá dano. Então vamos lá. Eu vou colocar você. Vou colocar você. E não dá pra colocar mais nada porque falta ouro. Então o que eu vou fazer? Você rouba 4 de ouro quando dá dano. Esse cara aqui tem inspiração que as criaturas ao redor dão mais 2 de dano. Ok, vamos atacar aqui mesmo. Au, doeu. Não. Ao invés de atacar com um lobo, eu vou usar minha magia. Gasta 6 de runa, ok. Pra derrubar esse cara, pra não ficar tomando dano dele e ele ficar roubando ouro meu, nem nada disso, ok. E você ataca aqui e mata esse cara, perfeito. E é isso, vamos terminar o turno. Tem muito que eu posso fazer. Esse cara aqui morreu. It is what it is.
Agora é a sua vez de derrubar aquele cara. Didi. Tranquilo. Foi fácil, né? Foi fácil. O jogo é o demo, galera. Então eles basicamente querem mostrar o que, que tá acontecendo no jogo mesmo. Peguei uma Arid Mesh Weaver. Aquela aranha que paralisa tudo, né? E peguei também um pouco de Soul War. Galera, não quer mexer com esse cara aqui não, tá doido? A chave tá ali atrás dele. Stone Knight. Não me parece boa coisa. Armored. Não sei o que, que o Armored faz. Mas let's go, certo? Não veio minha magia, que é ruim. Vamos usar o lobo. Isso dá 4 de dano. 4 de dano é muita coisa. Vamos usar a Paralyze Web aqui. Beleza, ok. Você, por favor, ataca ali. Não deveria... Prendeu ele. Boa, boa, boa. Lindo. Você ataca ali, perfeito. Vamos terminar o turno. Ele não deveria estar paralisado? Mas já é a minha vez de novo, né? Então, beleza. Atacou lá. Au! A cabeça. Pronto. Ok, ok, ok. Acho que basicamente estão me apresentando os personagens aqui, né? Mais uma Poison. Mais isso aqui, beleza. Clica, clica, clica. Ah, mano. Tchau. Collect. Perfeito. O que é isso? Porra é essa? Não curti. Uma caveira meio estranha aqui. Ai, corre gritando. Ai, meu Deus. Ai. Corre gritando. The curse begins. Run, mortal. Grab the head key e saia do portal. Realmente eu tenho que correr gritando. Ai, meu Deus, uma caveira gigante. É um Lich King, socorro. Ai, run, you fool. Ah. Ufa. Ah, eu confesso que eu fiquei meio tenso ali. Não vou mentir, não. Peguei um artefato, achei um artefato. Um Wooden Staff, ok? Vamos pegar ele. Peguei. Tá no meu inventory. Vamos equipar ele. Onde eu equipo aqui? Beleza. Ou é de cá? Quero equipar de cá. Então não dá. Perfeito, ok? O que o Staff faz? O que, que ele me dá? Criaturas jogadas por mim. Vão terminar o turno. Tem mais um de health. Perfeito. Eu quero combinar os meus... Scorpions aqui. Beleza. Todos nível 2. Ordenar aqui. Beleza. E agora eu só posso ir pra lá? Não, pra ali foi de onde eu vim, né? Vamos pegar isso aqui. O mapa é bonito, galera. Eu gostei do estilo de mapa deles, de verdade, né? Dá pra ver que... De certa forma é simplificado o jeito que eles fizeram. Mas eu achei interessante. Um bug aqui, what the fuck? Um inseto. E uma rocha. O que, que ele tem? Ele não tem nada. Golem, você, fire damage. Quando você morrer, dá 2 de dano a todos os bichos em campo. Isso não é legal. Isso não é nem um pouco legal. Então, 34 coisas só. Eu acho. Não sei o que usar, na verdade. Poderia usar você? Maybe. A aranha vai paralisar, mas não vai fazer muita coisa. Você vai pegar dinheiro. Vamos usar você, que tem muita vida. E agora eu tenho que tomar a decisão. Vou usar ele ou vou usar ela? Ele vai roubar 4 de coisa. Daria pra colocar esse aqui a mais. Ele meio que morre. 2 com 3. É, não. Ok. Vamos lá. Esse cara aqui vai morrer, tá? Mas tudo bem. Vamos roubar grana aqui. Roubei 4 de ouro. Beleza. Ai, ai. Mas você não morreu, por que você me deu esse dano? What the fuck? 2 com 3 deveria ser 5. Essa carta deveria... Ah, tem 6, ok. O Aka jogando 10. O famoso Aka joga 10 aqui. Vou colocar esse bichinho aqui. E vamos atacar lá. Esse bicho vai explodir, vai dar dano em todo mundo. Esse meu bichinho já morreu, inclusive. Ok, é isso. O que, que isso aqui faz? Ele dá poison, beleza. Dá poison aí, que é nóis. Faltou 1 de ouro pra usar essa carta. Cara, eu vou ganhar, mas por muito pouco. Tipo, por muito pouco. Por muito pouco. Vou começar a prestar atenção agora. Peguei uma cartinha aqui que dá vida pros meus bichinhos. Beleza. Recebi um spell custa menos na próxima batalha. Beleza, vamos lutar contra a planta aqui. Isso que me lembra Fly, galera. Vocês assistiram Fly? É, Fly, o Pequeno Guerreiro? Vocês assistiram? Ou não? Isso aqui me lembra Fly. Mas lembra pra caramba, inclusive. Vamos lá. O que, que nós vamos usar aqui?
Eu vou usar... Eu acho que o Frost Wolf é um dos mais fortes, então... Deveria estar usando ele quase que sempre. E qual criatura que eu gostaria... Esse aqui regenera, né? Qual criatura que eu gostaria de parar? Esse cara aqui não é uma ideia parar ele. Porque tem muita vida. Nós temos você que dá poison também. Posso mandar você ou ela? Dá 3 de ataque e 12 de vida. Acho que 3 de ataque e 12 de vida vai ser melhor. Vamos derrubar esse cara primeiro. Porque ele morre. A gente consegue derrubar ele. Perfeito. Vamos terminar o turno. Esse bicho vai atacar, vai dar poison e tudo mais. Mas eu acho que a gente consegue derrubar ele. Eu não tenho coisa suficiente. Vou atacar lá. Ele vai revidar. Beleza. Poison com poison eu acho que não funciona exatamente. Nós derrubamos tranquilamente, né? Beleza. Vamos abrir aqui. O que nós vamos coletar? O livro do aprendiz. Eu posso olhar 2 common cards e escolher uma quando eu usar aquela carta. Beleza. Que é isso aqui? Já usei, né? Galera, eu acho que já deu pra ter uma ideia mais ou menos como que o jogo funciona. Eu vou encerrar esse episódio aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like. Deixa aí nos comentários pedindo por mais episódios se vocês quiserem que eu traga mais conteúdo sobre esse jogo. É um jogo que me chamou a atenção. Eu acho que tem algumas mecânicas, umas boas mecânicas pra ser exploradas. Mas talvez requeira um pouco mais de refinamento. Por exemplo, quando você joga, não existe um som específico de você usando uma carta, usando uma magia, coisas desse tipo. Tá meio que tudo genérico demais. Então dá pra ver que o jogo de fato está em early access, né? Mas é um jogo que tem um enorme potencial. Acho que foi uma boa ter soltado um demo do jogo pra comunidade avaliar, tudo bem? Meu nome é Waka, mais que eu prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.